Márcio, para você que não me conhece, tá? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje eu já estou em Molokai, aqui no Havaí, tá? Então hoje é o primeiro dia aqui, eu quero registrar tudo que tem de bom no meio do caminho para vocês, tá bom? Então já vai deixando aquele joinha aí para fortalecer o nosso canal e vamos pro vídeo? Esse já é o primeiro parque aqui, ó, que a gente chega. Eu vou mostrar, viu, a vista lá pra vocês. Tô muito feliz, né, amor? Ai, meu Deus, que alegria, cara. Olha isso, gente, que coisa mais linda. Encantada. Essa ilha aqui é uma das poucas visitadas. Olha o que eu encontro aqui, olha. Mas olha isso. Essa aqui onde a gente está e aquela lá, chamada Lanai, são menos habitadas, sabe? Tem menos pessoas. Tá vendo lá na frente? Maui já é a segunda mais habitada, né? Só perde para Oahu, onde a gente estava a semana agora que passou. Honey! Come here! E ó, esse vale lá, né, na frente é o Yao Valley. E ela é separada, né, por um outro vulcão lá do lado de lá. Que tá vendo um morrozinho descendo lá na sombra depois? É o Haleakala. E se a gente prestar muita atenção, uma sombrinha lá bem apagada depois, é a Big Island, que é a ilha do Havaí, que ela chama Havaí. E aquela montanha bem apagada é o Mauna Kea. Gente, olha isso, gente. Honey, olha lá porque que eu te chamei, baby. Oh. Gente, tá cheio de peixe na margem. Muito peixe. Muito peixe. Que legal, cara. Olha, honey. Gente, eu fico animada com tudo, tá? É assim mesmo, né, amor? Olha isso. Bem interessante, muito feliz mesmo de estar aqui e poder compartilhar com vocês. Então, por favor, vai deixando o meu joinha aí, tá? Para que eu fique ainda mais feliz e que o YouTube veja que vocês estão gostando e que eu continue trazendo conteúdo aqui para vocês, tá bom? Gente, falei demais, né? Nossa, perdi até o fôlego. Vocês vão ver, gente, um vídeo meu que eu fiz no orquidário lá em Oahu. Eu tava falando que eu falo demais, perdi o fôlego agora. Eu fiquei sem palavras na hora que eu tava lá. De tanta coisa que tinha. Mas fica ligadinho que o vídeo vai vir. E vocês não se esqueçam de dar uma olhadinha, tá bom? Gente, que alegria. Olha isso. Lanai, lá atrás a gente já fez, a gente já teve aí. Tem uma trilha que dá lá num navio, sabe? Que há muitos anos foi tomado pelo oceano. Aqui tá mal e ó. E aqui assim, ó, bem na sombrazinha do outro lado com a câmera virada, vai dar para vocês verem melhor. É a Big Island, que é a ilha do Havaí, né? Todas elas são Havaí, né, gente? Que é o estado, mas ela tem um nome, né, Havaí. Essa chama Maui, essa chama Lanai e essa onde a gente tá hoje chama Molokai. Tá bom? E aqui a gente tava ontem, né, esses dias que passou, chama Oahu. Tá bom? Espero que vocês estejam gostando, gente, por favor. Deixa aquele joinha aí para fortalecer o nosso movimento no meio aqui, tá bom? Que linda, gente. Cada ilha com o seu charme, né, amor? Yeah. Todas elas vai ter alguma coisa que chama atenção. Maravilhoso. Adoro essas paredes. Essas árvores, olha que linda. Chegamos aqui, olha, tem esse cemitériozinho aqui. E essa igrejinha de Saint Damian, Santo Damião. Esse moço é um padre, a história é muito incrível, sabe? Aqui em Molokai tem uma vilazinha bem isolada, que tem uma história muito feia, né, amor? É. Que na muitos anos atrás, né, tinha aquela época que tinha a lepra e não tinha cura.
Aí que eles faziam? Juntavam todas as pessoas que tinham, né, lepra nessa época e colocavam nesse vale. É um lugar totalmente isolado e de muito difícil acesso, no meio das montanhas mesmo. Até hoje, né, mora gente lá, mas graças a Deus já não existe, já tem, né, a remédio e coisas para lepra e tudo. Mas a história desse padre, essa igrejinha feita em homenagem dele, eu não lembro exatamente a nacionalidade dele, eu vou colocar aqui para vocês. Ele veio cuidar dessas pessoas, entendeu? Foi para esse lugar e lá ele cuidava deles, ó. Aqui tá escrito, ó, he loved them to the end. Ele amou eles até o final. Tá vendo o padre com a pessoa nos braços? Então, ele praticamente doou a vida dele, né? Porque o tempo que ele esteve nesse lugar chamado Kalaupapa, aqui em Molokai, ele cuidou, ele ensinou a fazer, plantar e construir casas, porque as pessoas foram simplesmente jogadas lá, assim, aos deus dará, sabe? E ele veio e fez tudo isso. E cuidou e tudo, até um ser passou alguns anos, ele pegou, né, lepra também, e acabou morrendo. Então, aqui em volta tem, acho que são três igrejinhas. Uma é lá em Kalaupapa, onde ele foi enterrado, né? Eu acho que tá fechado devido, né, ao Covid agora, ao Covid. Mas é assim, é uma história de amor mesmo. Verdadeiro, quando cristão, né? Verdadeiro mesmo cristão aí, abençoado por Deus. Hoje ele foi beatificado, que fala? Não sei, né? Hoje ele é o Santo Damião, que é o Saint Damian. Ali tá a estátua dele, ó. É uma história realmente, né, que Deus pede pra gente amar uns aos outros. E ele realmente amou até o final. Tá bem aqui. Deixa eu mostrar pra vocês a plaquinha aqui. Ó. Aí tá. Ele amou eles até o final. He loved them to the end. Muito incrível, gente. Uma história realmente de amor ao próximo, né? Ele doou a vida dele aí para essas pessoas. Mal, e lá do outro lado. Nossa, que dia lindo, viu? Olha esse lugar, gente. Perdoa o vento aí, mas olha isso. Maui lá. Ó, dá pra ver um pedaço do Haleakala lá do outro lado, que divide a ilha. E lá, ó, Lanai, que já virou, né? Mas olha que lindo aqui. Que maravilha, gente. Tá bem gostoso hoje o dia, não tá fervendo não, sabe? Olha isso.
Gente, que lindo! Então, acho que aqui já é o Ralava Valley. E olha, não sei se eu vou conseguir puxar, mas tem uma cachoeira maravilhosa lá no fundo, olha. Com o tour, se a pessoa comprar, é porque tá em terra de donos, sabe? Tá no, tipo no quintal, né, das pessoas. Você pode comprar o ticket pra pessoa, o dono da terra, levar você lá. Olha isso, que linda. Maravilhosa. Nossa, que lindo, velho. Tá vendo ela, amor? Tô. Nossa. Tem outra lá no É cantinho, isso que eu lá. tô vendo, uma coisinha lá. Tem outra lá no canto. Que sonho. Então, vamos. A rua continua, né, lá. Eu acredito que sim. Tá com cheiro de alguma coisa morta aqui, não tá? Tô Olha lá sentindo. embaixo, que lindo. A história conta que se morou, né? Muita gente aí já, não vou saber o número exato, viu, gente? Mas teve um tsunami que chegou e limpou tudo. Aí hoje em dia, não sei quantas famílias, mas tem muito pouca família que mora aí. E tem, né, um senhor com a família dele, que é mais de idade, tudo, que conta toda a história, né, educacional e tudo, explica tudinho como foi. Que nessa época ele já vivia nessa área. Muito linda, é uma área muito especial aqui de Molokai. Chama Ralava Valley, mas esse se escreve com H. E esse é o lado de cá, olha isso. Tudo de bom. Olha essas paredes, gente. No vale, olha isso, que lindo, amor. Tem alguém fazendo um churrasquinho lá, ó. Tem um pedaço de steak? Ó, se for um porcão lá, na hora aí. Olha que lindo. Onde é que tá mais, Shello? Nossa, tem como chegar pra lá, né? Sem pisar na água. Vamos pra lá. Olha, é secret, hein? Ah, tá. Tem uma trilha aqui, amor. Muito bom estar aqui, muito bom, né, meu bem? Maravilha. Adoro essas trilhazinhas assim que você pega e não sabe onde vai te jogar.
Mantém a gente curioso, né, meu bem? Cheio de trilhazinhas, olha, uma pra um lado, outra pra outro. Aqui, né? Flores que fecha, né, à noite e depois durante o dia vai abrindo pra pegar o sol. Uau, honey. Gente. É muita pedra, hein, meu bem? Olha, gente, que praia linda. Nossa, a vista desse aqui é maravilhosa. Olha onde a rota passa, Rani, lá em cima. Nós estávamos lá naquela ponta lá, ó. Uhum. Que lindo. Hoje o sol não tá escancarado, não, mas mesmo assim ainda tá lindo o dia. Uau, maravilhoso. E a cachoeira fica lá no final daquelas paredonas lá. Bom demais. A gente não tem o tempo pra fazer a trilha dela, sabe? Lindíssimo aqui, né, amor? Lá de lá parece ser onde os locals, né? As pessoas que moram aqui no vale aproveitam. Olha que interessante. Lá no morro, Rebinho, parece que foi... Não é coqueiro, né? Que é esse negócio em pé. Muito lindo. Tem uma ruína ali na frente. Parece que é resto do tsunami ainda. Maravilhoso. Chamou uma caverna aqui, Maui. Olha só o que a gente achou aqui. Que legal. Uma caverna. Ah, moço, que parece ser castanheira. Tá, mas tá vazia, tá sem negócio. Olha, gente. Quando se forma, escorria, escorre, né? A lava vem com esses ar preso, aí depois seca, fica assim. Olha lá dentro. É muito interessante. Eu adoro tudo que tem a ver com vulcão.
para ver certinho as camadas, tá vendo? Olha. Essa árvore aqui gosta de sombra e água fresca, né, fia? Olha só. Linda, linda, linda essa queijo. Tem mais um pedaço pra lá, ó. E aqui também. E olha a vista. Olha isso. Que sonho. Muito, muito bom. Continuar. Olha isso, que delícia, gente do céu. Tá calminha, a água quebra lá embaixo, ó. Amor, acho que não vou resistir não, hein. Vamos lá um pouquinho. Que água linda! Olha isso, que maravilha! Uau! Vou chegar aqui, ver que está muito frio. Ó, clarinha, clarinha. Meu Deus. Gente, olha a cor disso. Que coisa mais linda, maravilhosa. Lindo, lindo, lindo. Meu Deus. Olha que lindo, gente, essa plumeria cheia de... desse moss. Olha que lindo. Acho que é barba de velho que fala. Maravilhoso. Ai, tô encantada com tudo aqui, gente. Gente, eu quero mostrar pra vocês isso aqui, olha que interessante. Aqui ainda tem isso, né, o ato de confiança, né, onde você, eles deixam as frutas, deixam as coisas, você vem, pega o que você quer e coloca o dinheiro ali, ó, por sua conta, olha. É muito interessante, gente. Eu acho bem legal porque no mundo de hoje, né, ninguém confia em ninguém. E ó, vamos ver o que, que tem aqui. Tem banana, limão, que lá não sei o que é, laranja, mamão, mexerica, olha, aquilo ali, não sei o que que é. Amor, não tem mango não, tem coco, né? Olha, coco, bem interessante, né? E aí você coloca o dinheiro lá, naquela caixinha. Já pensou? Aí, ó, ó, banana 50 centavos, vou pegar duas, que tá o dólar, vai dar um dólar. Você só vem, ó, põe aqui, dinheirinho. É muito legal, gente. Vem cá, escolhe essa banana. Vou pegar essa aqui. E essa, ó, duas bananinhas. E é isso, já tinha visto uma vez lá na outra ilha, na Big Island. Ups, bem interessante encontrar aqui também.
Legal, né? Tem esses negocinhos pra tu quanto é lado na ilha. Muito alto de confiança mesmo, né? Ó, esse é o nome. Aina Mamona Food Stand. Bem legal. Olha isso, gente. Eu amo Plumeria. Não tem jeito. Se eu pudesse, eu tinha em volta da minha casa todinha. Olha que linda. Que cor maravilhosa dessa, viu? Incrível. Gente, olha isso aqui. Lindo, lindo, lindo esse zygo. Olha só. Gente, olha essa árvore. Não tem muito em floração, mas já sabe, né? Olha isso, gente. Isso tudo numa Plumeria. Olha isso. Oh my gosh, gente. Olha esse dendrobium. Que sonho. Uau. Olha que lindo. Oh, uau. Gente, olha isso. Uau, gente, olha aquilo. So pretty. Vocês já sabem que o meu sonho é ter orquídea assim, né, gente, na árvore. Olha. Olha isso, gente. Gente, olha a cor desse hibisco. Que coisa mais linda. Nunca tinha visto essa cor. Ah, que jardim maravilhoso. Ai. Uau. Olha isso, gente. Olha isso. Que sonho, cara. A senhora foi super gentil, deixando a gente olhar aqui, sabe? Lindo, lindo o jardim dela. Olha isso. Que coisa mais linda, gente. O sol tá batendo aqui, mas olha. Que coloração. Tô tomando até uma aguinha no lombo aqui, ó. Que tá aguando agora, ó. A água vira. Isso tudo pra ver as flores dela. Mas tá calor. Ups, minha mão. Mas tá calor, mas olha isso. Uau! Oh my god! Oh, uau, gente! Olha isso! Que linda! Geladinha água nas minhas costas. Gente, como não apaixonar? Fala sério. Olha só. É lindo o jardim dela. Olha esse hibisco. Olha esse hibisco amarelo. Olha isso. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Vou terminar aqui, de frente dessa coisa linda aqui, me fazendo companhia. Espero que vocês tenham gostado de ver aí aqui o nosso passeiozinho em Molokai, tá? Eu filmei as coisinhas que tem aqui de especial. Eu espero que vocês tenham gostado, como eu disse. E não se esqueça de deixar o seu joinha para fortalecer o nosso canal e voltar sempre, tá bom? Se você não é inscrito, se inscreva. Venha fazer parte aqui da nossa família aqui no YouTube, tá bom? Beijo para todos. Fui!